Oi, gente! Mais um Desbocado na Rua, na parada LGBT. Mais uma vez, sim, continua aqui com a mesma roupa que já está fedendo um sovaco, confesso. Hoje o assunto é sinônimos de sexo. Como você usa? Como você chama a parceira, o parceiro, o crush para transar? Você fala nhanhar, bimbar, furunfar? Vamos ver como é que a comunidade LGBT trata do assunto, gente. Vem! O assunto hoje é especial, é romance, é ciência, o assunto é rola. Como é que você chama a rola? De rola. Belos nomes para boquete. Como é que você chama? Bola gato. Bola gato? É. Mamada. Mamada, não sei fazer isso. Se o cara chega pra você e fala, linda, vamos bater uma virilha? Chamar de linda, a gente já bate uma virilha, né, gata? Porque olhar pra mim na situação atual e dizer que eu tô linda... Tá ótimo. É Deus na minha vida, é o Brasil. O que que você acha da expressão gratinar o canelone? Tenho vontade. Aceita, topa? Agora. Já ouviu furar o pastel de pelo? Não, você já ouviu bater bolacha? Bater bolacha é maravilhoso. Você não é garçonete, mas já serve. Ai, que coisa de puta, né, amiga? Aquela bem putona. Eu não tô sendo safada. Você gosta de vitamina? Então bate uma pra mim. Com certeza. Vai, né? Vai, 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 vai. Como é que você chama a piroca? Nome bonito para a piroca. Ah, o nome mais bonito para a piroca é rola. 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 Você gosta de chocolate? Depende do tom. Te dou uma sensação e você me dá sem parar. Você tem 78% de cacau, querido? Você gosta de vitamina? Então bate uma pra mim. Eita porra, eu faço bolo. Você quer bater um bolinho pra você? Vamos bater bolo! Adoro! Você é mais quente que a fonte do meu PC. Transa? Não, não. Meio nerd, né? É, meio nerd. Você gosta de estrelas? Gosto. Então vamos no motel ali que tem 5. Vamos? Eita porra, aí sim, hein? Arrasou, essa já leva. Levei pra casa! Com certeza, meu amor. Rola. Piroca! Qual a melhor maneira de chamar boquete? Eu diria, alegria de nós todos. E pra sexo anal, vocês já ouviram a expressão bater uma bolinha no rodonel? Já, essa já. Da Hello Kibbe. Tampar o furo da bala? Não vou saber outra. Happy Body! Vendo por que eu falei pra você que não tava bom de boy? Tá ruim mesmo, agora eu vi e concordei com você. Rola. Piroca! Me chama de juiz e vamos resolver esse seu caso na vara. Aí sim. Aê! Gosto! Comi! Como é que faz pra te conquistar? Depende. Balança uma camisinha, você vai, como é que funciona? Piroca! Bom, gente, é nesse clima de perder a vergonha na cara, a dignidade e também o meu celular aqui na parada que eu encerro o vídeo de hoje. Gente, deixa nos comentários como é que você fala sinônimos que não usamos aqui. Deixa like, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal e até semana que vem. Beijo, tchau!